pessoal, mais um vídeo para vocês aí hoje, né galera? Galera, hoje vamos estar aqui acompanhando a 385, né, retirando material aqui nesse terreno arenoso, pra gente levantar uma estrada aí, tá galera? Lembrando que esse vídeo aí, galera, já é bem antigo no canal, aí eu trouxe agora ele novamente para vocês assistirem aí, tá galera? Mas eu espero que sexta-feira eu possa trabalhar e a partir de sexta aí, galera, vídeo novo no canal, tá ok? Vamos lá, galera, seguir com esse vídeo aí, vocês acompanhem esse TBT aí. E é isso aí, um vídeo bem bacana. E vocês seguem conosco aí, galera. Aí, 3 conchas só. Vou colocar uma quarta. É que é areia, né? Hoje está muito frio aqui, pessoal, muito frio mesmo. E não tem sol, nada, tá tudo nublado. Olha aí para vocês verem. Aqui o traçado, ó. Tá tirando o material aqui para aterrar o bueiro lá, ó. Tá o Renato lá apontando, o esteira quebrando. Olha aí para vocês verem. Agora de manhã eu estava aqui no serviço em torno de 7 graus, aqui 6 graus, tá? Muito frio, agora já deu uma melhorada aqui. Aí estamos aguardando ali, já é hora de almoço, né? Pra começar a dar acabamento no serviço também. Muito frio, pessoal, muito frio. Começou a ventar também agora um pouco, né? Atrapalha até fazer o vídeo aí, né? Com esse frio aqui, pessoal, né, e esse tempo do jeito que tá, né, não fica uma imagem muito boa do vídeo aí, né, fica muito escura.
pessoal, como é que tá ficando o aterro aqui, ó. Aí pessoal, 180 fazendo um acabamento aqui, acabando de acertar o aterro aí, finalizando o aterro aí pra mim dar acabamento nele. Olha aí. Aí eu vou fazer um vídeo aqui, a gente fazendo o acerto aqui do material que foi posto em cima do bueiro aqui, ó. Ok? E não tem como fazer por fora, devido tá muito frio, pessoal. Muito frio, mas muito frio mesmo. Olha aí. Então vamos fazer um vídeo aqui só por fora mesmo, acertando aqui esse material em cima do bueiro aqui. Depois eu vejo se tem como mostrar o final aí. Aí eu tô cortando aqui, não tô cortando muito do canto, né? Eu tô cortando um pouco, não tanto do centro também, porque tem uma beirada aqui que eu preciso preencher ela e acertar ela, né? E não dá pra beirar ela porque ela tá muito mole. O 385 tá ali cavando também, né? Fazendo uma curva ali. Esse material aqui, esse material vermelhado aqui, ele agrega bem, tá? Ele é arenoso, mas ele compacta. Apesar que toda essa areia virgem aqui, ela acaba ficando boa com o tempo aí, dando umas chuvas aí. Já finalizando aqui também, mais uma passada já finalizo. Aí eu vou ver se dá pra mostrar pra vocês ali, onde não tá ventando, como que ficou o serviço, ok? Bom pessoal, aqui eu já terminei aqui, só vou acabar de encostar aquele canto ali em cima e esse outro canto aqui do lado esquerdo aqui, só dar uma encostadinha, né, e tá finalizado. Aqui pra trás, como que ficou, né? Olha aí como que ficou o serviço, né? Tá terminado, encerrado aqui. Ficou bom, né? Olha aí pra vocês verem. Aí tá o córregozinho aí ainda, né? Aqui na verdade é uma nascente, pessoal, não é um córrego, é uma nascente. E nessa época aqui, dessa seca aqui, né, tá com a água desse jeito aí, porque tá excelente, é uma excelente nascente de água, né? Vocês podem ver aí, ó. Então aqui já vou deixando por encerrado aqui, finalizado, né?
Olha aí, pessoal. Pessoal, eu vou ficando por aqui, pessoal. Um forte abraço a todos aí. Curtam, pessoal, compartilhem esse vídeo, comente. E até um próximo vídeo, pessoal. Forte abraço a todos aí.